Mundano tá aqui tentando gravitar a minha cabeça. Eu não tô deixando. Mas o que que tu pode deixar para a máquina para ela se humanizar? Eu acho que a máquina, ela tem que. Ela tem que? Não, tem que pera. nada. Eu Não. quero saber o que que tu pode deixar para ela. Não é o que que ela tem que. Olha, eu deixaria uma bela tag, uma assinatura, tá muito. Máquina é Ah, não muito tem cinza. assinatura, Não, máquina. a máquina é muito cinza, como a Isso não é cidade, sabe? Tá assinatura? faltando uma planta. Eu gosto mais disso, assim. Essa coisa da máquina é muito interessante, porque a gente, né, vive isso aí, a roda, os eixos e tal, mas acho que eu gostaria de deixar para a máquina que ela fosse mais humanizada Ah, mesmo. eu gostaria que um dia aparecesse ela toda puxada. Seria legal, né? Seria? Você podia falar com teus comparsas aí para ficar pichar a máquina inteira. Sim, ela ia ficar bem interessante, né? Mais É. com essa máquina da E botar cidade. aqui Rei Mosca. Que é a mesma coisa que Moscão. O que que tu acha de fazer isso? Eu acho bom, acho que tudo que é intervenção e Eu que tô pode tentando te usar. evoluir. Não, me usa. Tu faz então picha isso tudo. Mas se você me dá autorização, perde um pouco a graça. Eu gosto mais no. Então não picha nada disso aqui. Ah, é tudo difícil, vai.